Madeirasdemolição.com, maior loja de fábrica e outlet móveis rústicos do Brasil, está com a última semana do Mega Outlet e oferta especial para o Dia do Consumidor. Maior estoque pronto, entrega, e eles entregam em todo o Brasil. Está procurando medo de jantar? Tem várias opções, tem várias medidas, tem vários estilos, mas eu quero dar oferta nessa aqui, ó, pronto, entrega, mesa de jantar rústica Peroba, em Peroba, R$ 1,40 por R$ 799, é muito barato. Quer uma outra opção? Você está vendo aí, olha só, mesa de centro rústica, 60 por 60, por R$ 199, pronto, entrega. Olha só esse banco aí, ó, banco rústico moldurado, R$ 1,40 por R$ 339. E para fechar, mostra lá, ó, esse balcão churrasqueira aparador, R$ 1,20, 10 parcelas de R$ 108, tá? Unidade São Paulo, Campinas, Mogi, Curitiba, tudo em até 12 vezes para você pagar. Não perca tempo, tá, gente? É a última semana do Mega Outlet, ofertas especiais para você pro Dia do Consumidor. Não perca tempo!